meio no outro, são as 4h30, backtrack na hora de giro, táxi, via táxi alfa para a posição 2. Foi via Charlie, o teu 308? Você via Bravo agora aí à sua esquerda para a posição 2. De Bravo, posição 2, ó. Papá Romeu Tango, controle Teresina. A Sandra responde 0101. Detectamento, Papá 28 Tango. Confirme o tipo de equipamento, pessoas a bordo alternativa, seu tempo de voo. Decolagem autorizada, pista 20,
vento 120 graus, 4 nós, atento pássaros. Solicitando aliás, e decolar, pista 20, atento pássaros, 36 por hora. Pista 20. Controle 3619.